Ou das antigas, ó. Tá doido, é isso que queria? Tá diferente? Não, ainda não. Sim. Você também. Não deixa eu me estressar não, Dudu. Lá na Top, comprar duas peças de picanha. Deixa nervoso, Neto. Deixa nervoso aí. Você é corintiano. Não me estressou ainda. Tranquilo, tá o Flamengo, né? Tá ganhando tudo. Não, mas não é íntimo, hein? Só.
Thank you.
Dá pra ser. Agora que eu almoço, né, mano? Depois dá um sono, filho. Eu já tive uns sonhos pesados já. Hoje em dia eu não tenho mais esses sonhos pesados mais não. Eu já é mais tranquilo. Não, eu não lembro. Aquele sono mais. Um sono mais tranquilo. Já tive uns sonhos pesados. É a idade, né? Acho que sei lá, não sei. Hoje você dorme muito ainda hoje. Eu durmo ainda. Dorme com menos quantidade do que era novo. Né? Eu durmo bem, mas assim, todos meus amigos, não sei o que, falam a mesma coisa. Começa a dormir menos. Mas é por causa dos problemas, né? Problemas psicológicos. Sim, cara. Aí geralmente. Eu acordo 5 e meia no máximo. Não acordo 5 e meia, não. Rapaz, eu tô passando a acordar esse horário agora. Deixa eu ver. Passando a acordar esse horário, pegando essa rotina de, pra poder. O Douglas fala, pode acontecer o que acontecer, pode dormir sei lá que hora, bebo, não sei quando dá 5 e meia.